Agora nós vamos até Paranaíba, porque por lá também teve apreensão, mas não foi de ervas. Lá a Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 100 quilos de cocaína durante a fiscalização na BR-158. E esta já é a segunda apreensão feita pela Polícia Rodoviária Federal na mesma região. Menos de uma semana. Olha aí a rota, né, para os centros de distribuições do talco, da farinha, de trigo. É ali a Polícia Rodoviária Federal falou, para! Aqui não! Aqui não pode! Que barbaridade! Bom, deixa o Alex Santos contar pra gente, vai! É, e a Polícia Rodoviária Federal realizou mais uma grande apreensão de droga na BR-158 aqui em Paranaíba. Desta vez foram retidos 119 quilos de cocaína que eram transportados em um caminhão Volvo FH-12. Conforme a PRF, o caminhão chamou atenção por utilizar pneus em mau estado de conservação e, além disso, o motorista apresentou nervosismo durante a abordagem. Na fiscalização dos STEPs, os policiais notaram que eles apresentavam um peso incomum e contaram com a ajuda de um borracheiro para abrir os pneus. Dentro deles encontraram os tabletes de pasta base e cloridrato de cocaína. O condutor disse ter recebido a carreta em Campo Grande e deveria entregá-la em Minas Gerais. A apreensão representa um prejuízo em mais de 14 milhões e 200 mil reais para o crime organizado. E esta é a segunda apreensão feita pela PRF na região em menos de uma semana e a terceira em 20 dias. Apenas neste curto período foram interceptados 698 quilos da droga. Por conta da proximidade com os estados de Minas Gerais, Goiás e São Paulo, Paranaíba se transforma em um importante corredor para a distribuição de drogas aos grandes centros. E olha, só nos 8 meses que já se passaram, esta é a 7ª vez que a PRF intercepta também um grande carregamento de cocaína na BR-158. Até agora foram descobertas 1.900 toneladas do entorpecente. E em menos de 8 meses, Mato Grosso do Sul já tem um ano recorde em apreensão de cocaína nas rodovias federais do estado. Olha, de janeiro a julho de 2023, a PRF já apreendeu 10.824 quilos do entorpecente, 96 quilos a mais do que foi apreendido em 2022, ano em que foram interceptados 10.728 quilos da droga.